Olá, meu nome é Felipe de Melo Lopes, eu sou psicólogo, membro da Comissão de Direitos Humanos do Conselho Federal de Psicologia e venho hoje aqui falar um pouco sobre como nos importamos com a questão do encarceramento e o aprisionamento das vidas pretas no Brasil. Falo no lugar como também homem preto e nesse sentido, ao longo dos últimos anos, trabalhando com a questão da saúde mental, em especial com algumas inspeções, então participando aí das inspeções nacionais, tanto em comunidades terapêuticas quanto em hospitais psiquiátricos, o que a gente observa é um encarceramento do povo negro, em nome do que é chamado ou do que são chamados os tratamentos, E o que nós entendemos é que basta de manicômios, basta de comunidades terapêuticas, basta da lógica do aprisionamento da vida negra que acontece há muito tempo e que a gente precisa romper. Quando falamos, então, na defesa dos direitos humanos, falamos de outras possibilidades que não essas que estão há tanto tempo nos acompanhando e que já estão mais do que comprovadas, que são, além de falaciosas, produtoras de mais sofrimento. A gente precisa romper, com esses manicômios mentais, citando aí Peter Paupelbar, que de certa maneira vem orientando algumas práticas no país e que a gente precisa romper e dar espaço para aquilo que a gente também já produz e que conhecemos muito bem, que são as práticas e as políticas de redução de danos, com a sua lógica de cuidado, e da manutenção da liberdade para o cuidado. Sem liberdade, não há possibilidade de um cuidado ético e técnico.